Bom dia, pessoal. Então, a gente está aqui, mais uma mesa redonda aqui, uma discussão na trilha de Smart Cities. A gente vai debater aqui, vai ser algumas opiniões aqui, provocar um debate com vocês também e entre a gente que está apresentando esse tema. A gente vai estar falando aqui de um conceito que não é tão novo, já tem algumas tendências, vai estar falando do conceito de Playable Cities, né? Trilha de Smart Cities, a gente vai trazer aqui para o debate o tema de Playable Cities. O termo foi inventado por um pessoal da Inglaterra que estabeleceu uma parceria com o Porto Digital e fizeram uma ação aqui em Recife, né, na ilha do Recife Antigo, lá no Porto Digital, com alguns projetos para tornar a cidade mais interativa, mais um termo em inglês, né, Playable, a cidade brincante, né, que se a gente for tentar traduzir aí ao pé da letra, é uma tentativa infeliz que a gente, quando tenta explicar aí o termo. Então, o que a gente fala de Smart Cities, teve um outro debate aqui que a gente falou na quinta-feira sobre hackear a cidade, né, a gente falou um pouco da questão de tecnologia, que excessivamente a gente está debatendo muito quando fala em Smart Cities, está falando o tempo todo de tecnologia, e às vezes esquece um pouco do envolvimento das pessoas no meio urbano, né? Então o debate é um pouco esse, né? Smart Cities se preocupando muito com tecnologia, que não deixa de ser algo importante para otimizar aspectos da vida urbana, mas também essa relação da pessoa com a cidade, né? O Playable é um conceito que tenta trazer um pouco disso daí, mas não necessariamente a gente está falando de Smart Cities. Então o debate é esse. Essa ideia de Playable, de tornar a cidade mais lúdica, ela é uma questão que é oposta a essa ideia do Smart City, da cidade high-tech, otimizada, monitorada e que proporciona um funcionamento melhor da vida urbana. Será que esse conceito ele contradiz ou ele complementa? Será que as duas coisas poderiam trabalhar juntas? Então, para esse debate aqui, a gente tem a Verônica Taikrip, que é professora lá do Centro de Informática, que participou do projeto Playable. Tem, inclusive, aqui a Emprel organizou, reproduziu parte dessas ações do Playable City, que teve no Porto Digital, reproduziu parte.
Então, eu entendi que não é uma coisa conflitante. Na realidade, é um casamento. A gente está o tempo todo unindo. Então, acho que é um casamento entre tecnologia e arte. Engenheiro falar de arte é complicado. Então, esqueço aí qualquer coisa nesse sentido. Mas eu andei lendo. Então, metade da população hoje vive nas cidades, né? Mais da metade. E as pessoas... as cidades, sob ponto de vista, elas precisam ser mais sustentáveis, sob ponto de vista energético, sob ponto de vista logístico, né? E econômico. Isso aí é o lado da tecnologia. A gente pensa muito nisso. Ou seja, quanto mais condensada a cidade, os custos de operação de uma cidade ficam mais baratos, né? O custo de operar Nova York pelo poder público é bem mais baixo do que outras cidades americanas, por causa da condensação, todas as pessoas morando no mesmo lugar. Isso traz mais qualidade de vida, porque traz melhores serviços e tudo mais. Bem, então eu joguei algumas palavras aqui que eu acho que representam a Smart City, né? Sensoriamento, e-government, payment, produtividade, rede de dados, logística, controle de tráfego, transporte público, vigilância eletrônica. E na minha cabeça de engenheiro, eu entendi um pouco essa coisa de Playable City como design, arte urbana, compartilhamento, criatividade, interação, pessoas e cidades, você falou aqui agora, e espaços criativos. A Sertel, aí eu me descobri, olhando o que, é que a gente está fazendo e o que é está acontecendo. Eu acho, a Sertel é uma empresa que nasceu de engenheiros lá, eu sou engenheiro eletricista e só fazia hardware. Depois a gente foi para o Porto Digital e começou a aprender a fazer software. Aí mudou um pouco a cabeça, que a cabeça do pessoal de informática é diferente, completamente diferente do pessoal de engenharia, né? Primeiro o pessoal de informática é ficar rico de um dia para o outro, né? Acha que inventou, mas ok. Então a gente virou o pessoal de informática, começou a pensar maior e tudo mais, e mais aberto. Depois, com a história das bicicletas, a gente começou a ter influência dos urbanistas. A gente faz muito evento, discute muito com esse pessoal e aprendeu muito. E começou a criar um lado mais abrangente da nossa visão. Isso está ajudando muito a gente a fazer novos produtos para o mercado, ou seja, unindo essas coisas. E um dia, quem sabe, a gente chega a fazer arte, né? Botei até uma cozinha fraca lá, porque eu não sei se a gente vai conseguir chegar lá e continuar vivo. E aí, o que é que a gente está fazendo que, depois, de repente, eu descobri que pode ser um indício desse caminho, né? Então, por exemplo, ninguém sabe, mas há 10 anos atrás a gente criou esses negocinhos aqui. Os semáforos sempre foram aquela coisa dura, de 3 lâmpadas, e a gente criou um negocinho diferente, com as barrinhas que descem e interagem com o usuário. Tudo bem, a interação é num único sentido. Então, trabalhando essa questão. Então,
mas aí a gente se viu interagindo com a cidade de forma diferente, né? E esses caras aí agora, quer dizer, a gente sempre desenvolveu tecnologia, acha que o sistema controla tudo, e de repente a gente está botando pessoas na rua para ajudar a controlar o trânsito. Você vê que ali tem dois caras e uma máquina lá em cima, né? Então estão competindo ou interagindo? É uma questão boa para a gente discutir aqui. Mas esses caras estão fazendo a maior polêmica na cidade. Muita gente mete o pau, quer tirar da rua, quer brigar, outros acham interessante. Mas é uma discussão realmente da questão humana dentro da cidade. Até eu vi essas reportagens, idosos é salvo por após cair no canal. O cara lá, que está lá para controlar o trânsito, pulou no canal e salvou um pessoal que caiu lá. Então veja, o cara está fazendo um papel muito maior do que simplesmente isso. E outro depoimento que ele diz aqui, ó, na interação com os pedestres, muitos orientadores ajudam idosos, gestantes e pessoas com dificuldade de locomoção, atravessar ruas e tal. Os orientadores fazem um pouco do trabalho, sim, o ruído constante, tal, tal, tal. Então, é um texto do jornal relatando o lado humano desse trabalho dentro da cidade. Bem, e por último, eu queria falar nesse negócio que a gente está fazendo, que é uma junção de tudo que a gente tem de relação com o usuário. O usuário vai se cadastrando. A gente tem 1 milhão e 200 mil pessoas cadastradas na base desse negócio chamado mobilicidade. E a gente está louco para fazer aplicações para as pessoas. Ou seja, eu tenho 1 milhão de pessoas conectadas e quero devolver aplicações em software para elas. Então aqui tem uma grande oportunidade para criar mais interação com essas pessoas. Então quem inventar alguma coisa na rua que possa chamar a atenção do usuário, a base da mobilicidade está à disposição. Em Recife nós temos 100 mil pessoas cadastradas. Ok? Então essa era a provocação que eu queria fazer. Obrigado. Então, bom dia a todos. Kiev já me apresentou rapidamente, mas eu vou reforçar. Eu sou Verônica Tachri, do Centro de Informática da UFPE. Lá no CIM a gente tem um grupo de pesquisa chamado Voxar Labs. Vocês estão me escutando? Ok, perfeito, ótimo. Então, a gente tem um grupo de pesquisa lá chamado Voxar Labs. Sistemas interativos, 3D, realidade aumentada, realidade virtual, provavelmente nomes que vocês já escutaram em algum lugar, né? E aí, recentemente, o Porto Digital, ele criou esse programa chamado Recife de Playable City e chamou o Voxa para participar desse programa de tentar montar um conjunto de demos, né? E tentar explorar o lado tecnológico para tentar fazer exemplos de coisas playable para Recife, né? E aí a gente se debruçou sobre esse problema, era algo que a gente nunca tinha feito e acabamos expondo no projeto 3 demos relacionados com playable. Então, no Porto Digital, na galeria do Porto Mídia, a gente colocou 2 demos. Um desses demos a gente chamou de Recife em Suas Mãos. O objetivo desse demo é que você tem uma maquete 3D digital da cidade. Então, por exemplo, a gente fez uma maquete daquela região ali do Marco Zero, né? E aí você consegue, com as suas mãos, você consegue tentar corrigir problemas da cidade. Então, por exemplo, carro estacionado em cima da faixa de pedestre, um lixo que está jogado na rua, né? Então, a gente representa no 3D problemas comuns da cidade e as pessoas elas podem ir lá e, com as suas mãos, tentar melhorar a cidade ou intervir naquelas coisas que elas estão considerando que não são tão legais, né? Um segundo demo que a gente colocou lá no Porto Digital, a gente chamou de Recife Bristol 360. Então, o objetivo desse demo a gente tinha 6 locais de Recife e 6 locais de Bristol, né, que é a cidade lá no Reino Unido que estava participando do programa. E aí você podia escolher o local de Recife, por exemplo, que você queria visitar e você tinha uma visão 360 graus num tablet,
desse lugar. Então, era como se você se transportasse virtualmente para esse lugar que você escolheu. E aí você está com o tablet na mão, você gira junto com o tablet e você consegue ver 360 graus daquele lugar que você escolheu, né? E aí, eventualmente, você quer ir no real visitar ele, mas pelo menos você já teve um preview virtual antes, né? E aí, quem também estava envolvido nessa iniciativa era o Marco da Moda, né, que também fica lá no Recife Antigo. E lá no Marco da Moda, eles têm um espaço bem grande no térreo do prédio que serve para os artesãos, para os artistas que estão envolvidos lá no Marco da Moda de exporem seus produtos. Então, roupas, acessórios, o que for, né? E aí a gente montou um provador virtual lá. Então, a ideia é, você vai comprar uma roupa e, eventualmente, você vai querer experimentar essa roupa. Só que, em vez de você experimentá-la no real, você se posiciona na frente de uma TV. Essa TV, ela faz, às vezes, de espelho, né? E aí você se vê vestindo a roupa que está exposta lá e que, eventualmente, você pode querer comprar depois, tá? E aí tem uns botõezinhos na interface que aparecem para você. Você vai escolhendo, ah, eu gostei dessa roupa, vou passar para a próxima. Eu quero uma cor diferente, aí eu vou escolhendo o que eu quero. Quando eu experimentar uma roupa que eu acho legal, eu clico numa câmerazinha que tem na interface, tiro uma foto, e aí, se eu tiver um leitor de QR Code no meu celular, eu posso apontar para um QR Codezinho que aparece no cantinho e, sei lá, compartilhar a foto de eu vestindo a roupa que eu, sei lá, acabei de comprar ou que eu achei massa e talvez no futuro eu queira voltar lá e comprar, tá? Então, isso foi uma experiência nossa, tentando criar, com a tecnologia que a gente trabalha no dia a dia lá no Sim, iniciativas que ao mesmo tempo são funcionais, mas ao mesmo tempo você consegue se divertir com elas, você consegue interagir com as coisas da cidade, você consegue meio que brincar um pouquinho com o que você está fazendo. Aí eu trouxe um vídeo de bem rapidinho, 2 minutos, para mostrar isso para vocês. Esse é a galeria do Porto Mídia, né? Que talvez vocês já conheçam. Seu primeiro projeto, Recife em Suas Mãos. Então, aqui vocês estão vendo a maquete 3D do Marco Zero. Tá? Tem um sensor em cima, escondidinho, capturando o movimento que você faz com as mãos. E aí você vai pegando os objetos da maquete virtual 3D e você vai reposicionando eles do jeito que você acha que eles deveriam ficar. Esse é o Recife Bristol 360. Tá? Então, como o programa envolvia as duas cidades, a gente queria mostrar lugares das duas cidades, né, para você poder visitar. Aí se gira com o tablet e você vai no 360 conhecendo o lugar. Da moda. Então, esse é o que a gente chamou de moda aumentada, né? Então, a TV, ela funciona como se fosse um espelho, né? Você se vê e aí você vai clicando nesses botões verdes, vai mudando a roupa, né? Então, todas essas roupas, elas estavam expostas lá. Então, se você gostasse de uma roupa, você podia efetivamente comprar a roupa se você tivesse gostado. Ó, gostei dessa. Tirei uma foto, vou lá no QR Code, compartilho com meu amigo, com a minha amiga, ó, achei uma roupa massa aqui no Marco da Moda, vou levar. Então, só para fechar, isso foi bem legal pra gente, né? Na verdade, foi tão legal que a gente resolveu repetir a dose. Então, o pessoal da prefeitura está montando, tá com um stand que Eve comentou lá fora na Zona Expo. E aí, a gente está com 2 demos aqui também. Então, se vocês quiserem experimentar o Recife 360, ele está exposto lá,
tá? Então, basicamente, é essa interação com o tablet que vocês viram aqui no vídeo, e a gente acrescentou uma funcionalidade nova, que agora você bota um fone de ouvido e você escuta um áudio sobre cada lugar que você tem interesse de conhecer, tá? Então, além de você ver o 360 do lugar, você escuta alguma informação útil sobre aquele lugar para você conhecer um pouquinho melhor Recife. Vocês podem visitar 12 lugares de Recife, tá bom? Aqui na campus. E o segundo demo, a gente colocou o Recife 360 para funcionar num dispositivo chamado Oculus Rift, que talvez vários de vocês já tenham ouvido, né? Basicamente é um óculos que você veste, então ele é todo fechado na frente, então você fica totalmente imerso nesse panorama 360 que aparece para você do lugar, tá? Então, se vocês forem lá, se preparem para ficar na fila, né? E muita gente assistindo, porque a imersão realmente é bem interessante, né? A gente chamou esse projeto de Eita! Aí vocês têm que ir lá para saber por que a gente deu esse nome, tá certo? Que é o efeito de você usar o demo, gera esse tipo de resposta de algumas pessoas. As pessoas ficam bastante animadas. Você entra na campus, você já escuta o pessoal gritando lá no stand, tá? Então, eu espero que valha a pena para vocês. Enfim, é isso. Obrigada. Eu falei que não ia usar nada aqui, mas eu vou colocar... Não, precisa não. Deixa eu só... Eu acho que é importante, primeiro, agradecer o convite. Kev, o pessoal sabe que pode contar comigo para essas conversas, que eu acho muito valoroso. Eu não ia fazer nenhuma apresentação de nada, era mais uma conversa rápida para a gente poder ir para as perguntas, que eu acho que é mais rico. Mas aí eu comecei a rabiscar ali, aí fodeu. Vocês vão ter que ter um pouco de paciência até para a troca desses slides, mas eu espero que seja rápido. Eu acho que para a gente entender o que aconteceu especificamente com a história do Playable City, quais são as possibilidades do que a gente tem daqui para frente, eu vou botar um pouquinho de teoria aqui. A teoria, na verdade, eu vou botar logo isso aqui. Quando a gente fala em Playable City, boa parte do que a gente está falando está relacionado com, assim, se for pegar na teoria... tem um trabalho que em certos aspectos está até datado, mas tem umas coisas interessantes, que é de Huizinga. O nome do livro é Homo Ludens. É um livro que é da década de 50, mais ou menos, mas trata justamente sobre qual em que o brincar faz parte da vida das pessoas. Em inglês, inclusive, isso tudo é muito mais simples, porque play é um termo muito mais abrangente em inglês que o tocar, brincar em português. O Huizinga tem uma teoria que eu acho interessante, que é o círculo mágico, né? Ele acha que toda brincadeira, e aí tem um negócio massa que é o seguinte: brincadeira não é uma exclusividade dos humanos, assim. Isso é uma coisa que está tão intrínseca na gente que a gente acha que é coisa de humano, mas não é. Quando você vê por exemplo, filhote de lobo, eles estão brincando. Uma forma de se preparar para a vida daqui para frente é através da brincadeira. Tem até uma finalidade. A lógica dele é o seguinte: como é que funciona o convite para a brincadeira? Você tem o status quo, a situação que você está agora. Em determinado momento, por um convite, você gera um engajamento e entra nesse círculo mágico, onde algumas atividades existem entre pessoas com um nível de engajamento e um nível de significado maior. Eu estou tentando traduzir em pouquíssimos termos, eu estou aqui olhando para o Rodrigo, que ele deve ter estudado isso demais e eu posso estar falando besteira. Mas você tem mais significado do que as tarefas que você exerce ali. Por exemplo, se eu estou falando em chutar uma bola,
e ela entra numa rede. Isso aí é a atividade. Você fazer um gol é o momento do círculo mágico. Você tem muito mais significado no gol do que apenas o que acontece fisicamente. E o grande objetivo disso tudo é depois você sair transformado. Você volta para um status quo, mas um status quo transformado, um status quo mais. Faz sentido para vocês? Faz sentido? Massa. Aí, indo para... E bem rapidinho, dentro desse contexto, entendendo quais são as diferenças que eu vejo. Hoje, eu também acredito que a gente não está... O ser humano tem uma tendência absurda a fazer... fazer dicotomias, né? Então, quando eu vi o convite, aí eu já pensei, rapaz, Kev quer me lascar aqui, porque já está botando uma dicotomia de um com o outro. Eu não vejo como uma dicotomia, ainda não vejo como uma complementaridade também. E talvez, para a gente entender isso, tem esse exercício aqui que eu fiz. Se a gente for pensar hoje, efetivamente, Smart City, a gente está falando em sua grande maioria das vezes em vigilância, controle e eficiência. Se a gente for pensar do que a gente falou anteriormente de... E lembre-se, eu estou falando assim, em sua grande maioria. Mesmo quando a gente fala da oportunidade de dar as bicicletas para o uso do cidadão, que é um negócio que talvez é o que está mais próximo do Playable City aí diretamente, o sistema todo tem um foco em maior eficiência, controle, vigilância e tudo mais. Esses são conceitos, principalmente a eficiência, estão muito relacionados com um pensamento industrial mesmo. É natural isso, é um pensamento industrial. Quando a gente vai e pensa em Playable City, o objetivo mesmo é mudança social. A eficiência pode ser um elemento que vai fazer com que você tenha uma mudança social. Inclusive, assim, não necessariamente tendo nenhuma relação com Playable City. Se você consegue otimizar o gasto de água de uma cidade, isso tem um valor fantástico se chegar água a pessoas que não têm hoje. Faz sentido para vocês isso aí. Mas a grande diferença é essa. O objetivo é a mudança social. Aí vem aquela pergunta, beleza. Foi isso que aconteceu no Recife Playable City? Eu acredito que todas essas iniciativas são iniciativas muito recentes. Dá um saco esse negócio de eu ficar mudando o slide desse jeito, né? Eu peço desculpa, viu, galera? Mas tudo que a gente teve no Recife Playable City, essa relação até que vem de Bristol, tudo, ainda está num momento muito embrionário, quase um protótipo. O grande negócio foi esse diálogo entre as cidades. Se você pensar no que foi realizado nos anos anteriores em Bristol, a realidade já é um pouco diferente. Esse momento de mudança social, eu lembro de um projeto em especial que eu gostei muito, que era uma grande besteira, mas assim, você mandava um SMS para um número que estava numa lata de lixo. Ou então, o exemplo clássico deles é uma caixa de correio. Aí você começava a ter um diálogo por SMS com a caixa de correio. Isso pode parecer uma grande besteira, mas a transformação social aí era a seguinte: as pessoas começaram a olhar para a cidade ao redor delas com outros olhos e estabelecer diálogos que levavam, por exemplo, a você tratar melhor as coisas da sua cidade. Isso é um dos exemplos. Mas, de fato, assim, eu acho que quem participou do Playable City aqui no Recife, a expectativa, que eu acho muito natural, era muito maior do que o que acabou acontecendo, a expectativa em atingir esse momento de uma mudança do status quo. O que eu acho completamente natural, porque, além de tudo, tem uma diferença. Quando a gente fala de Recife, e para a galera de Bristol, eles tiveram que chegar aqui para ver isso. Isso é uma coisa que até foi questionado depois. A gente levantou que nas próximas cidades o ideal deles era que os artistas de Bristol passassem uma temporada na cidade antes de qualquer coisa, para entender a cidade, voltassem para Bristol junto com os outros artistas e aí viesse fazer alguma coisa, porque a gente tem carnaval aqui, a gente tem a riqueza da rua aqui,
que para eles, por mais que a gente falasse sobre isso lá, é muito diferente de você estar aqui e presenciar isso tudo, né? Nesse sentido, eu acho que foi muito mais um protótipo que demonstrou, aí sim, a história da potencialidade, né? O potencial desse trabalho da Smart City junto com essa Playable City para uma mudança social. Uma coisa que eu acho que é importante ressaltar é que eu acho que a gente teve, nos últimos meses, um exemplo fantástico de aplicações de Playable City dentro da cidade que não estão relacionadas com nenhuma tecnologia específica. Eu estou falando especificamente do que aconteceu com os processos dos direitos que o grupo de direitos urbanos, a partir da ocupação do Estelita, acabaram realizando. A gente teve exatamente essa situação. Eu cheguei aí 4 vezes, em 4 fins de semana, na área lá que estava ocupada do Casa Estelita. E quando a gente fala desse conceito mesmo, de um círculo mágico, de você entrar em um outro mundo onde você repensa a cidade que você tem. Aquilo foi exatamente o que a gente viu lá. E é mais uma prova de que isso é emergente e que tanto o poder público quanto os empresários têm que ver esses exemplos como a riqueza e oportunidade que você tem. E aí, em especial ainda, eu estou sem o vídeo aqui, mas eu vou passar para vocês, se vocês puderem dar uma olhada. Procura no YouTube. Tem um negócio genial, cara, chamado Empatando Sua Vista. Que aí é que você vê. Pô, é muito difícil você chegar, trazer a galera de Bristol para passar uma semana aqui e conseguir ter o nível de playability, de brincadeira, de tudo, que um conjunto de pessoas aqui na cidade, estão acostumados com carnaval e tudo mais, tem. Empatando Sua Vista é um bloco, não, é uma troça, eu sempre esqueço, eu troco as coisas, é uma troça que eles têm as estruturas de prédio, foram feitos com cano PVC e papel ou tecido, uma coisa dessa, e a lógica é que eles vão junto com os outros blocos, assim. E aí eles atrapalham consideravelmente a vista dos outros blocos, que é uma referência direta ao que está acontecendo com o crescimento da cidade desmedido e que é a mudança social que se quer atingir. Acaba sendo de uma forma divertida, com baixíssima tecnologia nesse caso, mas eu acho que é importante para a gente ficar atento aos comportamentos emergentes, ricos, que podem aparecer dessa história. É isso. Bom, então, pessoal, como o Mabu estava falando, tem muita coisa desse conceito que não necessariamente usa tecnologia. Eu não sei se vocês conhecem... não sei se vocês conhecem uma iniciativa que teve, acho que em Porto Alegre e em Recife, se eu não me engano, também fizeram, que era colar um adesivo na parada de ônibus para os próprios passageiros que estavam esperando ônibus, que sabiam que ônibus passavam por ali, escrever os ônibus que passou, acho que inclusive era aqui, ônibus passa aqui, o nome da iniciativa, que muitas vezes você não tem informação, né? Ou tem, está apagado, ou está desatualizado, então as próprias pessoas escreviam. Então, uma forma interativa e não deixa de ser luto também, você poder escrever e participar aí de forma colaborativa, exatamente, do processo assim, de cuidar da cidade, de interagir com a cidade. Tem outro videozinho que viralizou, a gente até passou isso há 2 anos aqui, da escada no metrô, que quando você sobe, toca, tem sensores que reconhecem que você está pisando em determinado degrau e tocam uma nota musical reproduzindo um piano. Então a escada vira um piano. Em São Paulo reproduziram isso daí no metrô. Então também é uma forma de estimular essas interações, que não necessariamente, né, isso incorpora esse conceito de playable, mas não com esse rótulo Playable, né, que é um rótulo que foi criado lá pelo pessoal de Bristol, mas o conceito, né, já é algo que vem sendo praticado. Aí tem a brincadeira também da lixeira, que aqui no stand lá da Imprel e da Prefeitura,
tem também, né, a lixeira que você joga e tem o brilho lá, o barulho. Tem diversas coisas que podem estimular esse lado lúdico. E, então eu queria deixar aqui para a provocação aqui, talvez mais para Ângelo, que está muito ligado com essa questão da Smart City, essas tecnologias que são para otimizar, né, a vida da gente, se faz sentido de trazer esse lado de brincadeira. Tem até um conceito que eu acho que muita gente já ouviu falar, que é o de gamificação, que muita gente tá trazendo isso para despertar o engajamento dos usuários, que é um conceito de utilizar mecânicas de jogo, princípios de jogo, em contexto que não necessariamente é jogo, é de game, né? Gamificar esse contexto, que no caso da gente na cidade, né? Faria sentido, Ângelo, de gamificar a cidade? Bem, eu acho que faz, sim. É mais difícil você fazer uma tecnologia com essa característica, porque normalmente você tem uma dificuldade muito maior em tornar ela viável economicamente. Então, a dificuldade, quando você pensa em fazer tecnologia, você tem que fazer tecnologia para gerar valor e retorno, mas, ao mesmo tempo, criar coisas abertas que possam fazer essa brincadeira ou essa abertura com a cidade. Então, o desafio maior é esse. Eu acho que é possível, sim. A gente tem experiência, por exemplo, o pessoal que aprende a andar de carro agora vai ter os computadores lá para você fazer na escola de habilitação. Você vai primeiro jogar na máquina lá para depois ir para a rua. Então, é uma experiência prática e economicamente viável de uma solução para isso, né? A gente até, eu estava vendo aqui, a gente tem um aplicativo piloto para informação de parada de ônibus lá no Porto Digital. E os ônibus que passam. Podia até estar aberto para as pessoas irem lá e escrever o papelzinho. Ao invés de colar o papelzinho, podia ser feito... Acabou de gerar uma ideia aqui. Eu acho que essa interação, ela acontece, pelo menos na nossa cabeça, ela está vindo com a própria abertura da nossa cabeça. Quer dizer, eu há 10 anos atrás, não imaginava nunca fazer nada na área de aplicativos e tal, ou interações com a cidade de uma forma mais humana, como a gente está fazendo agora. E a gente está conseguindo encontrar nisso o valor. Aí, de novo, volta para a questão econômica. Ou seja, quando a gente lançou as bicicletas, a gente passou 2-3 anos sem ganhar um tostão e gastando muito dinheiro. E aí, mas de repente, eu estava no Rio lá, na maior crise do mundo, porque tinham roubado tudo. Aí o governador e o prefeito ligaram para mim, para dar apoio. Pô, esse negócio tem algum valor. Por que esses caras ligaram para mim, né? E aí, depois eu comecei a ver mídia e tudo mais, disse, pô, tem valor. Então, a Sertel, eu diria que ela ganhou muito, não for falar em dinheiro, mas valor, com a utilização dessa nova forma de atacar a cidade. Então, eu sempre coloco que o ponto principal para fazer essa coisa se complementar ou funcionar integrado é buscar valor, seja econômico, seja financeiro, seja através de imagem, que possa atrair algum resultado para a companhia. Então, eu acho que para o pessoal que está lá na ponta ainda, brincando de fazer alguma aplicação, alguma coisa, seja em software, seja até uma coisa prática nas ruas, tem que buscar valor. A questão do José Estelita, eu faço aqui uma provocação. Por que a gente não invade as palafitas do Recife? Por quê? Por que a gente não invade? Tem um monte de gente morando nas palafitas do Recife, sobre os rios, morando de forma precária. Por que as pessoas não invadem? Eu devolvo essa pergunta. E cobram da sociedade a retirada daquele pessoal lá o mais rápido possível. Então, a gente tem que ver um pouco esses movimentos, até que ponto eles estão realmente conectados com as mudanças sociais. Porque as palafitas estão lá há muitos anos e ninguém tira. E é muito ruim para a cidade, é muito ruim para as pessoas que estão lá. Então, é uma provocação que eu devolvo aí nessa questão. Eu acho que a gente não vai entrar nessa seara, senão a gente não anda aqui no... Porque aí eu... não vamos entrar, teve, não. Teve o debate na quinta-feira... Foi mais geral, nessa... Hackeando a cidade, que o pessoal expôs um pouco também isso aqui, que era sobre... Quem quiser ver no YouTube, foi bem legal, bem rico. Teve o pessoal do Ocupo Serito falou, o pessoal do...
do Praias do Capibaribe, também mostrou aqui o trabalho deles. Guilherme Cavalcante, que é do Impact Hub, também mostrou o trabalho lá que o pessoal do Hub fez, que cada um, sob o seu ponto de vista, como estava se reapropriando do espaço urbano. Então, procure no YouTube, que tem um pouco a ver com isso daí. Tem. Eu acho que não vale a pena mesmo, sabe? Ou então eu vou começar a perguntar, porque é que a Sertel tem um monte de dados que não abre para ninguém. Que, assim, devia ser meio que um papel social, já que os dados são produzidos pelos cidadãos, devia ser aberto para o cidadão. Agora virou essa. Não, isso é importante. Ping-pong. Ah, tá aberto, sim. A CTTU nos chamou no ano passado e obrigou a gente a criar uma plataforma com todas as informações, a prefeitura, inclusive, junto. Várias coisas que não são dados de segurança pública estão disponíveis para serem trabalhados. Tem um aplicativo que roda aqui, que ele não é nosso, e ele diz exatamente quantas bicicletas tem em todas as estações. O cara vai lá, hackeia tudo e joga na mídia. E é o que eu disse, a mobilicidade tem 1 milhão e 200 mil usuários cadastrados, tem 100 mil pessoas aqui em Recife. Então, se tiver coisas interessantes para fazer, que utilize essa base sem ferir os direitos desses usuários que se cadastraram, a base está aberta também. Tá? Eu posso amenizar? Por favor. Eu já ia perguntar para a Breno se está faltando algum dado lá, tá vendo? Mas tudo bem. É, assim, eu concordo muito com as posições dos dois lados, mas eu acho que tem muito a ver com o que você falou, Mabuse, antes, que as coisas ainda estão muito no protótipo, muito no começo. Então, a gente faz as leituras, e você pode fazer diferentes leituras das coisas que estão acontecendo, né? Mas acaba sendo um laboratório bom para aprender sobre o assunto e tentar construir coisas mais concretas, né? Então, enfim, é polêmico, mas ao mesmo tempo é um bom laboratório para aprender, né? Essa questão do protótipo, eu acho interessante que tem muita coisa que a tecnologia está introduzindo na vida da gente, quem está experimentando e conhecendo e descobrindo, né? Tipo, né, essas coisas que a Verônica faz, por exemplo, com realidade aumentada, diferentes usos da tecnologia, como pode ajudar a gente, como pode se usar no contexto de diversão e utilidade também. Tem um caso, por exemplo, já fazendo propaganda aqui do trabalho que eu fiz com o pessoal lá do SIM, que tem uma tecnologia chamada NFC. Eu convido a todos, uma brincadeira que a gente vai fazer. Quem quiser se informar depois da palestra, eu explico melhor. Mas é uma tecnologia que era usada para pagamento e a gente está tentando usar para interagir com espaços públicos, espaço aberto. Aí a gente fez, por exemplo, uma caça ao tesouro aqui, etiquetando com etiquetas eletrônicas. Muita gente tem a tecnologia no seu smartphone, nem sabe o que é e muito menos como usar, né? E lá no stand, inclusive, do Playboy também tem uma brincadeirazinha com as etiquetas NFC, mas está mais em caráter informativo. Mas a gente reproduziu essas etiquetas aqui. Então, tentando descobrir, em forma de protótipo, como interagir com objetos, que poderia também a gente projetar isso na cidade. E, sei lá, você está andando, tem uma esquina que tem uma etiqueta NFC falando da caixa de correio, convidando você para um jogo. Então, é um projeto que a gente está experimentando. O uso de tecnologia nesse sentido de Playboy também. Então, e também tem vários outros conceitos, né? O experimental do semáforo também lá, que tem esse negócio do interativo, tem essas outras coisas que Mabuse apresentou aí também. Então, exato. Se alguém daqui do painel tiver alguma pergunta, bom, que faça agora. Eu não vou dizer que cale-se para sempre, mas eu vou abrir para o público aí fazer a pergunta, e se em algum momento também quiser provocações ou não, perguntas entre todo mundo aqui, fica à vontade. Então, perguntas da plateia? Só pegando um gancho aí na conversa do debate aí sobre os dados abertos da Sertel e se está aberto ou não. Eu faço parte da equipe lá da Imprel. A gente realmente não conseguimos, nesse pique, chegar na Sertel, então não foi negado, nem foi solicitado. Mas a gente conseguiu, entre os dados aí da cidade, do hackathon que a gente está promovendo, disponibilizar os dados agora da Sertel, da CTTU, em relação a acidentes de trânsito,
ciclofaixas, ciclovias. Então, se a gente conseguir esses dados de mobilidade sem necessariamente identificar as pessoas, mas por onde elas estão percorrendo e o trajeto, quanto tempo leva, se a gente consegue integrar isso com os dados de metrô, com os dados de futuramente de passo fácil, é muito interessante para a gente ver como é a mobilidade dentro da cidade. Então, fica aí uma provocação, se a gente puder depois conversar para ver se a gente tem acesso a esses dados, seria interessantíssimo. Os dados de acidentes nós estamos gerando, né? Só que a gente é contratado de CTU, a gente dispõe para CTTU, e aí todos os canais realmente tem que sair por lá. Nós somos prestadores de serviço, não podemos diretamente disponibilizar. No caso da mobilidade é diferente, realmente o cadastro é nosso, é uma aplicação privada, então a gente pode abrir. E realmente tem informações interessantes das pessoas que se deslocam hoje na cidade usando bicicletas em horários que a gente claramente se repetem e tem assim, uma recorrência. Inclusive a gente usa para fazer a manutenção e a logística. O pessoal mete o pau aí que as bicicletas estão quebradas. A imprensa lida isso com uma questão muito forte, que é até bom também, porque dá uma importância ao projeto. Mas o projeto ele não é 100% infalível, as estações saem do ar, as bicicletas quebram, são roubadas, a gente tem que ir lá trocar, tirar do lugar, botar em outro. Mas gera uma série de informações importantes e o perfil da pessoa que usa a bicicleta é super interessante. É esse novo cidadão da Playable City. A gente vê claramente isso, que a maioria das pessoas que usam a bicicleta é que pensam a cidade de forma diferente, que usam muito transporte público, que vão muito para as ruas, que olham muito para o lado da arte e tudo mais. Então, é um novo cidadão que segue fazendo opções por esse tipo de coisa, né? Eu queria lembrar também um negócio que eu acho que é super legal hoje está acontecendo na área de interação, que é o Waze, né? O velho Waze agora. Em São Paulo, eu uso o Waze todo dia. E todo dia eu faço um percurso diferente. Ele sai jogando a gente pelas ruas mais diversas possíveis para chegar nos locais da maneira mais fácil. Ele está super interativo. E aí você vai andando, às vezes, você vê todo mundo seguindo aquela fila de carro fazendo aquele percurso. Porque está todo mundo plugado no Waze, todo mundo fazendo o mesmo caminho. Veja o benefício que está trazendo para a cidade. Quanto o Waze está reduzindo de gastos com congestionamento em São Paulo hoje? Quanto é que ele custa? Zero, né? Bom dia. Aqui. Acho que eu vou fazer uma ponte com o que o Ângelo falou no começo e depois vou fazer uma provocação para quem quiser responder, acho que fica legal. Tentando pensar um pouquinho arte e tecnologia, como você pensou, mas Smart City como tecnologia e Playable City como arte, acho que um questionamento interessante a fazer é o seguinte. Geralmente quando os artistas começam a fazer essas intervenções, essas experimentações, eles tentam pegar tecnologias existentes e tentam, de certa maneira, subverter ela, ou pelo menos tentar encontrar um outro significado para aquela tecnologia, no intuito de provocar as pessoas para ver a tecnologia de uma maneira diferente, certo? Geralmente os artistas, principalmente os digitais, que trabalham, Mabuse e uma outra galera também que trabalha aqui, né, a gente geralmente pensa exatamente nisso, assim, usar a tecnologia para uma maneira diferente, para até ou fazer uma outra tecnologia, ou usar aquela tecnologia de uma maneira diferente que não foi pensada. E aí o meu questionamento é o seguinte, possivelmente essas experimentações em Playable City, Fun Theory e tudo que já existiu é um protótipo ou uma tentativa experimental de pegar essas tecnologias existentes ou pelo menos as relações das pessoas com essa tecnologia e criar um protótipo para daí a indústria chegar e dizer, olha, posso pegar isso daqui e fazer uma coisa industrial nesse sentido. É só esse questionamento, acho que era importante você também colocar aqui. Seria interessante. Eu vejo muito claramente isso. Inclusive tem um livro que eu consegui finalmente comprar pelo eBay, que está fora de catálogo, que o nome é Art and Development, Art and D, né? Que é de uma galera da Holanda, que eles... depois de ter eles fizeram uma pesquisa, além do trabalho deles, eles fizeram uma pesquisa em um entendimento do que é que começa como arte e vai parar no negócio mesmo, né? E é bem bacana que você vê que uma das primeiras coisas é um caso de um... Não está nesse livro, se não me engano, mas eu tinha lido recentemente. O Oscar da arte digital, tudo hoje em dia, há muito tempo, é o Asa Eletrônica, né? E teve um cara da Panasonic que chegou no Asa Eletrônica, sei lá, 20 anos atrás, 15 anos atrás, uma coisa dessa,
e tinha um trabalho de um doido lá que ele pegou um webcam e ele soldou num celular e ele ficava, a performance dele envolvia transmissão de imagem telemática a partir do dispositivo móvel. O projeto era bem interessante, era um trabalho lindo, e o cara olhou e disse, rapaz, esse negócio eu acho que dá certo assim. E aí é daí que vem a gente ter câmera no celular, por exemplo. Faz, eu acho que mais de 20 anos, uma coisa dessa. Então, eu acho que essa alimentação existe o tempo todo. Tem um cara, Richard Gold, da Xerox, falecido já, do Palo Alto, que ele falava que tem dois conjuntos de profissões que ele acha que são similares, né? Que é o artista e o cientista, e o engenheiro e o designer. Esse momento em que você está trabalhando com arte, com suporte tecnológico, você está trabalhando no campo da ciência como o cientista está trabalhando. Eu nem gosto tanto dessa diferenciação, mas eu acho que faz sentido para explicar isso. Então, é muito fácil esse diálogo. E realmente eu concordo. É por isso que, inclusive, tem tanta empresa que dá apoio para projetos de arte que aparentemente são a doideira que não tem nada relevante. Quando eu vejo assim, você fala em Playable City, a primeira coisa que você... Pensa em mensagem smart, você pensa em tecnologia. Por quê? Está ligado uma coisa com a outra? Então tem uma conexão. Tudo bem, você pode fechar uma rua, bota lá uns cavaletes e joga a bola no meio da rua. Isso é Playable City? É. Mas normalmente quando você pensa em Playable City, você pensa em coisas de inovação e com tecnologia, né? Então ela puxa muito. Então a conexão é muito clara. Então não acho que seja um contraponto realmente. Eu acho que é uma complementaridade. E principalmente a questão da virtualização das relações. Então isso facilita muito a jogar com a cidade, a lidar com a cidade. E a internet das coisas, que vai ter, cada ponto da cidade vai ter um computador conectado na internet. Todas as pessoas têm um computador agora na mão, todos os semáforos vão ter um computador, todas as paradas vão ter um computador, todos os veículos vão ter um computador, todas as bicicletas vão ter um computador, todas as sacolas de lixo. E essas coisas vão interagir de forma violenta entre si, criando um monte de possibilidade de aplicação, de recursos e de coisa inteligente para trazer qualidade de vida, redução de consumo, sustentabilidade ambiental, um monte de coisa. Estou pensando no lado do engenheiro. Mas vamos lá, felicidade, sei lá, satisfação e tudo mais, né? Ainda no ponto do experimental, tem uma coisa interessante com o que eu falei aqui do que, descobrindo novos usos para a tecnologia, né? E isso que o Angelo falou, de cada esquina ter cada rua ter um objeto conectado, isso pode inclusive, e a gente carregando também um objeto inteligente no bolso, a gente pode começar a criar novas coisas. Talvez um problema que a gente tenha, a gente está muito acostumado a pensar da mesma forma e pensar nas mesmas coisas que têm sido feitas. A gente tenta replicar às vezes coisas de fora aqui, tipo um aplicativo que a gente viu em tal lugar e tenta fazer um parecido. E muitas vezes a gente não explora o potencial criativo que tem em cada um, justamente pelo vício de pensar daquele jeito. Então, por exemplo, essa ideia de ter objetos inteligentes em todo lugar pode influenciar até a forma como a gente se relaciona com a cidade, os trajetos que a gente faz. Se a gente, sei lá, desenvolver aplicativos que... Como a gente falou aqui, já o exemplo, retomando o exemplo da caixa de correio, mas sei lá, você mudar, você vai de um caminho A, de um ponto A a um ponto B, e o caminho ser influenciado, baseado no tipo de objeto que você gosta de interagir, ou de informação que você gosta de ter. Então, assim, pode parecer meio negócio viajado de ciência maluca, mas a mensagem que eu tento passar é da gente tentar inventar. Muita gente aqui é de tecnologia, né? E tentar inventar coisas novas, explorar esse lado da gente de inventor e de criação. Eu participo da organização do Hackathon que a Imprel criou com os dados abertos, com os dados abertos da prefeitura, e isso traz um pouco disso que eu falo do vício, né, da forma como a gente pensa. Os aplicativos que o pessoal envia são muito interessantes, mas o pessoal parece que é viciado em pensar do mesmo jeito. Então, não tem nada de tão inovador, por exemplo. Um exemplo próximo que me vem à cabeça, mas a gente tem que inventar essas novas formas de, por que não, trazer esse lado lúdico para as cidades. Então, eu deixo um pouco
dar essa mensagem aí para quem é de tecnologia, pensar, tentar pensar um pouco diferente. Certo? Tem uma pergunta ali. Né? Boa tarde. O que eu vou fazer é um pouco de indagação e também uma pergunta para vocês. O que a gente vem experienciando, essa coisa da Smart Cities e etc. Muito legal e tal. Eu tenho um exemplo do Citabus, né? Citabus é um aplicativo fantástico, que ele tem ligação com o GPS dos ônibus, etc. E ele dá uma estimativa de quando eles vão chegar. Mas aí, o que é que acontece com ele? Algumas empresas não participam daquilo. Ou seja, existe uma ideia, existe uma implementação, mas ela é feita pela metade. Não existe uma participação geral, né? Quando eu fui o ano passado para São Paulo, eu experienciei uma coisa legal que nos... nas estações dos ônibus existiam o que o Citabus faz. Existia lá uma prévia, um display eletrônico com a prévia de quando os ônibus iriam chegar. Então a gente, tipo, o Citabus é legal? Todo mundo tem smartphone aqui? Não. Não? Não. Aqui talvez sim, mas na rua? Na rua não. Tem muita lanterninha aí, eu ando de ônibus, eu sei. Então, existe uma tecnologia, é uma implementação relativamente simples, mas ela não é trazida para cá. É uma coisa muito útil, porque aqui eu ando de ônibus todo dia, eu não sei quando é que meu ônibus vai passar. Eu não sei, ele pode ter passado há 5 minutos atrás, ele vai demorar o quê? Meia hora para passar? Eu digo, eita, vou ficar aqui meia hora, eu posso pegar dois ônibus e fazer o percurso mais rápido. Isso o que eu quero dizer é, tipo, parece que existe ainda alguma barreira de 20 anos atrás, quando uma coisa chegava primeiro em São Paulo e depois chegava aqui. Eu não sei se existe uma falta de união, eu não sei se o governo dificulta essas coisas para cá, existe falta de interesse, mas está faltando alguma coisa, né? Eu sinto isso, que não sei se existe um apoio para isso. Como eu falei, o Citabus é uma ferramenta interessantíssima, não conta com o apoio de todo mundo. Né? Então, a pergunta que eu faço é para vocês, e a indagação que eu faço, por que é tão difícil? Por que é tão difícil para a gente aqui? Por que demora tanto para as coisas chegarem aqui? É isso que eu faço. A história dos ônibus já era para estar aqui há muito tempo. Qualquer um faz um aplicativo para dizer quanto tempo o ônibus vai passar. É muito fácil. Já tem alguma coisa aí. Mas os dados têm que ser liberados. O GPS dos ônibus é controlado pelo poder público e não é livre. Se tivesse, o nosso aplicativo já dizia. Mas, assim, eu acho que hoje, quando eu penso em fazer alguma informação, pelo menos lá na Certel, a gente não pensa mais em botar nada de hardware na rua. Tipo assim, vamos botar parquímetro para você comprar o ticket do coisa. Vai botar máquina na rua para quê? Para atrapalhar as calçadas e tudo. A mesma coisa. Ok, todo mundo não tem smartphone, mas em 2 anos vai ter. Ou vai ter alguma coisa básica. Então, é melhor botar informação no smartphone do que botar um painel nas paradas. A Europa tem, porque fez há 20 anos atrás. E era realmente a melhor opção de fazer. Mas agora acho que a gente tem que usar toda a infraestrutura que tem de comunicação nas mãos para evitar estar instalando hardware na rua. E sim, inteligência. Mas o negócio, a informação dos ônibus já devia ter há muito tempo, né? Agora, de repente, se cada usuário informar o ônibus que acabou de passar, o outro lá pode saber, né? Podia criar uma rede de informação de ônibus e criar um aplicativo aqui agora para fazer isso. Que tal um aplicativo desse tipo? Vamos fazer, então. O Buzon faz isso, né? Buzon, um aplicativo aqui de Recife. Como é teu nome? Ei, da pergunta. Oh. Deixa eu fazer uma provocação. Por que você não faz isso? Do aplicativo. A provocação que eu quero deixar é... Hã? Não, então. Mais um aplicativo melhor. A ideia que eu quero passar é...
hoje há vários movimentos no mundo de da gente hackear a cidade, no sentido de as coisas não estão funcionando, o poder público é lento, é engessado, qualquer que seja o problema, as pessoas podem, de forma colaborativa, fazerem isso daí. Então, o exemplo que Ângelo deu, que ele disse que é fácil fazer, realmente tem uma startup que estava lá no Startups and Makers, que eles têm isso daí como uma proposta do aplicativo Buzon, que é para os usuários que entrarem no ônibus dizerem, informarem. Então, a gente está hackeando o sistema, estava dando uma de Waze, tendo acesso a dados de tráfego em tempo real, né, no caso do Waze, sem depender do poder público. Então, tem coisas que a gente pode fazer de forma colaborativa. Então, essa é a ideia de a gente construir a cidade de forma colaborativa e não votar e esperar que seja feita alguma coisa. A gente tem que fiscalizar, cobrar. Esse negócio de dados abertos, por exemplo, é uma forma ferramenta para a gente fiscalizar. Por exemplo, tem uns dados lá, então vamos construir um aplicativo para ver como é que estão gastando dinheiro. Vamos tentar garimpar isso daí, porque não tem como o governo fazer tudo sozinho, que é muita bronca para resolver. Então, não é também a gente ficar reclamando, também esperar o resultado. Né? A gente pode também arregaçar as mangas e ajudar de alguma forma, né? Seja escrevendo o nome lá na parada ou desenvolvendo o aplicativo. Tá entendendo assim, esse ponto de vista? Assim, eu enxergo dessa forma, eu não sei se tu concorda ou não, mas a gente pode, junto, né, fazer isso daí. Um GPS, um celular com GPS ligado dentro do ônibus, é a mesma coisa do GPS do ônibus, que ele não gera informação. A respeito das bicicletas, qual a previsão que tem para que elas cheguem em outras cidades, tendo em vista que essa obra do BRT na Caxangal, né, vai atrapalhar bastante? Poderia ter feito uma ciclovia da Caxangá até o Derby, né? Qual é a previsão de chegar em outra cidade? Inclusive, poderia fazer até na Kennedy completa, né? E isso, essa obra do BRT, eu creio que atrapalhou bastante essa iniciativa da bicicleta, né? Eu não vou falar de BRT, não, porque eu não gosto de BRT. Eu acho que BRT é o jeitinho de não fazer a coisa certa. A coisa certa é um transporte sob trilho, organizado e tal. A cidade tem demanda para isso. Faça um metrô embaixo da Rosa e Silva, que vai ser altamente lucrativo. Por que não fazem, né? Não sei. Mas aí é transporte em massa, é muito caro, tem que... Não é com a gente. Mas as bicicletas, uma das coisas que me fez pensar na bicicleta lá no passado foi quando eu era estudante, morava numa república na Rua da Lama, ali no Cordeiro. E eu andava 10 minutos para chegar na parada de ônibus, para pegar o ônibus para a Federal. Chegava todo suado, então eu ficava pensando, pô, devia ter um negócio para me levar até lá e fazer essa conexão. E realmente o projeto de bicicleta, ele não atende, não é o meio de transporte 100%, porque ele tá, é pequeno, é uma experiência piloto, é uma provocação. Em algumas áreas ele já tem uma conotação de transporte, mas para ele ser realmente um sistema totalmente complementar de transporte para a cidade, ele precisa ser maior e mais bem integrado. Outra pergunta aí, alguém? Boa tarde aí a todos, né? Acho que vocês me conhecem aí, eu sou Eugênio da Imprel, né? De uma certa forma represento aqui também a prefeitura. Parabenizar pelo excelente nível aí do debate, né? Não é bem uma pergunta, é uma provocação. Falou-se aqui de forma quase que espontânea sobre dados abertos, embora o tema, né, é mais ligado ao Playable City, né? Ângelo mostrou aquela ideia, né, do sinal, de uma certa forma, mostrando uma informação, né? Uma informação de um status dele, quando é que ele vai abrir, quando é que ele vai fechar, né? De uma forma lúdica, de uma forma até playable, né? Com a forma do cronômetro descendente ou aquelas barrinhas, né? E aí vai a provocação. Como é que vocês veem, né? Aí é uma pergunta, se vocês quiserem responder aí livremente, essa integração, né, se é possível que se tenha sucesso, né, do playable com os dados abertos. Ou seja, aquele semáforo, de repente, apresentar alguma informação adicional, né, à população ou até qualquer uma outra iniciativa playable, né,
para que a gente tenha essa junção e cumpra uma dupla função, né? Uma função de informar e uma função também de tornar a cidade mais playable, né? No conceito bem amplo aí, ok? É, a gente tem um projeto com o SIM, que a gente está estudando uma forma de fazer a população dar o retorno de volta para o semáforo, que é balançar o celular, se o semáforo tá demorando, está com problema ou está com muito carro engarrafado. Aí isso vai criar bolhas em volta de cada semáforo, e aí um software analisa isso e pode tratar essa coisa através de otimização dos planos, se é um semáforo quebrado e tudo mais. É uma forma de reagir, de fazer o outro lado, né? Agora, tem uma coisa que eu acho que vai ajudar muito, que é os carros, e aí tô falando em semáforo. Os carros estão vindo, os computadores de bordo dos carros cada vez mais vão vir agora com Android e com conectividade. Então os carros vão passar a ter internet e aí eles vão começar a interagir. E aí tem um monte de aplicação para fazer no carro com a infraestrutura de rua, com o semáforo, com a sinalização, com, por exemplo, zona 30. Entrou, o carro já sabe que está na zona 30, não precisa botar placa. Então tem muita coisa para ser feita de aplicações playables e inteligentes para essa interação veículo-ambiente urbano. Né? Tanto é que vem o carro aí sem motorista e tal, que é o auge dessa coisa. Também queria fazer uma colocação. O hackathon do ano passado, que foi o primeiro sobre dados abertos, né, que a prefeitura lançou, a gente participou com o Recife 360, que eu apresentei antes. Então, basicamente, o que a gente fez é diferente, porque está sendo mostrado agora ali no stand de vocês, é que aparecia o mapa, por exemplo, de todas as praças de Recife. Então, a gente tinha os dados de diferentes tipos de lugares. Então, por exemplo, as praças de Recife, os pontos turísticos de Recife, etc. E aí você escolhia o lugar que você queria visitar e aí abria o panorama 360 do lugar, né? Então, é um exemplo funcionando aí aqui na Campus Party de integração de dados abertos com... É uma aplicação funcional, então não sei se dizer que é playable é, né? No final das contas, é uma coisa bem focada em ou conhecer a cidade ou até fomenta turismo, né? Se você pensar numa coisa mais funcional, mas nessa linha de você se divertir conhecendo a cidade, etc. Né? E uma outra iniciativa que eu acho que casa bem a gente fez um demo em cima dos dados da faixa de ciclismo, né, da faixa. Então, até o Ângelo comentou de abrir mais dados a respeito de, fluxo de pessoas passando, os horários principais, etc., que a gente juntou o Recife 360 com as informações da ciclofaixa. Então, por exemplo, você está passando de bicicleta perto de um ponto turístico da cidade, mas você não conhece os pontos turísticos da cidade. Então, aparece um papá para você no seu celular dizendo, olha, você não quer aproveitar e conhecer o Teatro Santa Isabel? Né? Ele fica a 5 minutos de bicicleta de onde você está. Aí, se eu disser que sim, ele já me mostra o roteiro, como é que eu faço para chegar de bicicleta lá, ou então a pé, ou como eu quiser ir. Ou se, de repente, não, é um lugar mais longe, só que eu vou deixar minha bicicleta, eu vou pegar um ônibus, aí ele já me diz qual é o ônibus que eu tenho que pegar. Então, assim, eu acho que tem muita relação... Você tanto fazer coisas mais na linha de Smart City como coisas na linha de Playable com dados abertos. Assim, integra perfeitamente, na minha opinião. Antes de mais nada, um comentário. Eu sou fã da Imprel, sabe? Desde muito tempo, assim. Eu acho que é um dos lugares na prefeitura que passa por um monte de gestão diferente e tem um papel relevante para a sociedade. Eu me meti nessa coisa toda de internet e tudo em 94, basicamente por causa de um porão ali, onde eu usei o VI a primeira vez na vida. Concordo plenamente. E assim, aí é também um elogio para dizer que o trabalho de dados abertos de vocês é referência. Para mim é referência. E eu queria só acrescentar uma outra abordagem para essa equação aí de Playable City e dados abertos, que é o uso de processos de brincadeira mesmo, vamos usar um termo assim, de brincadeiras para fazer com que... É um grande desafio, acho que a gente não tem nada semelhante a isso acontecendo agora, mas eu adoraria ver, eu acho que é bem interessante, você utilizar esse conceito de Playable City
para o cidadão gerar mais dados. Eu acho que a gente está falando o tempo todo disso, de como adquirir os dados que já existem, mas a gente tem eu acredito que tem um potencial de geração de dados absurdo. Vou dar um exemplo, e isso é completamente playable para mim, assim. Vou dar um exemplo lá de Bristol. Um dos projetos, o primeiro projeto, se não me engano, deles, foi de um cadeirante. Não foi um cadeirante, perdão. O cadeirante foi uma ideia que a gente pensou para cá. Mas foi de uma galera de skate que mapeou na cidade onde é que dava para andar de skate nas calçadas de Bristol, sabe? E isso é produção emergente de dados a partir do usuário. Eu acho que é um caminho bem interessante. E só faz sentido se for divertido, né? Tempo para mais uma pergunta ainda. Alguém? Microfone para ele ali, por favor. Opa, boa tarde. Essa vai ser uma pergunta mais prática, assim, vai ser rápido. A prefeitura, ela está com dificuldade de liberar os dados que ela está processando, no caso, assim. É complicado, demora e tal. E a Hackathon é baseada nos dados que já existem. Aí eu fico mais uma pergunta, um questionamento, que é: por que não criar uma versão desse Hackathon cujo objetivo seria criar esses dados, como esse exemplo do skate aí que... Não é um aplicativo que ele funciona com base no que existe. Ele cria dados novos. Aí existe. Vocês já tentaram assim convencer, assim, Hackathon livre, crie colete dados de alguma coisa assim. O que você está falando, assim, na verdade é muito ligado com o que chama de crowd sensing, né, das pessoas coletarem dados e guardar no repositório e disponibilizar isso daí. Dentro do contexto aí da tua pergunta, talvez seja mais o pessoal da Empre, eu aproveito o espaço para passar o microfone aqui para o pessoal da Empre, poderia ajudar a responder. Mas isso pode ser feito, inclusive, por você, por mim, por qualquer um, né, esse tipo de coisa. Eu gostaria de agradecer a sugestão, né? É uma sugestão que tem sido até recorrente, né? Porque a obrigação legal nossa é disponibilizar o dado público, o dado que a entidade, né, no caso a prefeitura, né, produz. Né? O governo do Estado e a União, por sua sorte, também tem as suas iniciativas de divulgar os seus dados, que estão sobre o seu domínio. Mas a gente vê com muita simpatia, né, essa questão de liberar não só o dado público, né, mas o dado que vem da população, que pode ter um sentido público, aí a gente abre uma amplitude, né, maior, e o dado que vem da iniciativa privada, né, que Ângelo aqui já... Eu vou pegar a palavra para o Ângelo, para a gente ter um case de sucesso. Né? Então, a gente pode evoluir para isso, sim. Né? Estamos pensando, estamos vendo qual é o melhor modelo, né? A tecnologia já existe, é só fazer as conexões para que isso venha a ocorrer. Né? E se é de fato o poder público que deveria, em tese qualquer um poderia fazer e faz, o Waze já faz isso, né? Mas eu acho que em certos nichos talvez o poder público pudesse fazer essa conexão entre as pessoas que moram na cidade, na urbe, ok? Bom, então obrigado, Eugênio, pela resposta aí das colocações. E a gente encerra aqui. Eu queria agradecer a presença de vocês que compareceram aqui para assistir esse painel, essa mesa redonda, a presença de todo mundo que aceitou fazer parte do painel aqui, de Ângelo, Verônica, Mabuse. E eu convido vocês para irem lá no stand lá da prefeitura e da Empreu, lá do Recife Playable. E quem quiser também brincar com a caça ao tesouro lá com o NFC, depois à tarde vai ter prêmio. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos.